segunda, eu tô me divertindo. No segundo seguinte, meu jogo já era. Ah, não. Tô muito assustado. Dois grandes amigos. A gente entra lá, conserta seu jogo. Vamos pra internet. Quê? E uma grande confusão. Essa página é maneira. A gente veio salvar o seu jogo e pode acreditar nisso. Rápido! Eu, hein? Tá pesadinho, hein, amigão? Mas eu acho que vai rolar. Tá. Wi-Fi Ralph quebrando a internet. Cuidado com a beirada, hein? É? A beirada! A beirada! 3 de janeiro nos cinemas.